Liverpool 3-0. Corner taken quickly. Origi! Stays alive, Cristiano Ronaldo. Five minutes, Cristiano Ronaldo. Balotelli. Aguero. Posse de bola para Portugal. Vai Éder, vai Éder, vai Éder, vai Éder. Chuta, chuta, chuta. Sejam muito bem-vindos a mais um episódio do podcast O Spanenka. Eu estou a falar com os habituais Miguel Rocha e Rodrigo Canhoto e hoje vamos discutir um pouco o que foi a Taça de Portugal, edição 19-20. Ontem tivemos a final, isto que está a ser gravado no domingo. Ontem tivemos a final entre os dois clubes dos outros moderadores e acho que todos sabemos quem está mais contente. Vamos começar por abordar um pouco a final e depois a competição em geral. Posso começar pelo Miguel, já que presumo que... Se bem que ele é o que deve ser dormindo menos também. Mas deve ser o que está mais a par. Portanto, Miguel, como é que sentiste a final de ontem? Não sei se viste alguma forma de especial do jogo, não sei. Ora bem, então, olá a todos, primeiro que tudo. Eu acho que a final foi... acima de tudo atípica. Acho que sem dúvida que o Porto jogou melhor que o Benfica. Acho que eu fiquei com uma frase na cabeça que o Veríssimo disse no fim do jogo, que foi que o jogo deveria ter ido para prolongamento. E eu acho que o que dignifica melhor o futebol e o que caracteriza mais o futebol são os golos. Coisa que o Benfica, a única vez que o tentou fazer, ou seja, as únicas oportunidades de gol que o Benfica teve foi exatamente o penalti e o remate do Jota ao poste no fim do jogo. Por isso eu acho que este jogo foi até à meia hora de jogo dominada pelo Porto. Aos 37 minutos o Luís Dias foi expulso. O Porto ainda aos 3 minutos teve uma grande chance de golo pelo Corona, que o Vlaco Dimos defendeu mesmo no canto inferior esquerdo. Depois pronto, houve a expulsão do Luís Dias que alterou completamente o jogo e eu sinceramente até achava que a partir daí o Porto ia passar a arriscar muito menos do que arriscou. É verdade que os dois golos foram de bola parada, mas ainda assim achava que o Porto ia baixar muito mais as linhas, ia juntar muito mais as linhas, mas o Marega continua a jogar lá à frente, o Corona desceu um pouco para ajudar o Manafá na direita. A esquerda ficou um pouco mais desprotegida devido à saída do Luís Dias, mas acho que acima de tudo foi um jogo atípico devido a essa expulsão. Uma equipa estar a jogar com 10 a partir dos 37 minutos altera por completo o jogo, mas acho que acima de tudo foi uma vitória merecidíssima. Rodrigo, tens alguma queres prestar algumas declarações? Bem, daquilo que tu fizeste no episódio de Rescaldo da Liga Nós, acho que hoje vou ser eu a bater no meu clube. E posso começar, poderia começar desde cima, mas podemos deixar isso para um próximo episódio da questão do Vieira. Falando mais concretamente do jogo, concordo com aquilo que o Racha disse, o Porto foi um justo vencedor. Chegou à vantagem em partido de bola parada, algo que nós já tínhamos frisado que o Porto era fortíssimo. E o Benfica, sendo o Nelson Veríssimo o responsável pelas bolas paradas, sofrer golos de bolas paradas é assim um sentimento um bocado duvidoso para mim. Ou seja, como é que o nosso preparador de bolas paradas está a treinar a nossa equipa, sendo que nas bolas paradas defensivas principalmente é onde nós estamos pior? E isso deixou-me assim um bocado, desde o início, que me deixou um bocado em dúvida. É verdade que era muito difícil ir buscar um treinador nesta altura, ainda por cima o Benfica, quando trocou o treinador, ia numa sequência terrível de resultados. Portanto, muito dificilmente alguém quereria aceitar aquele projeto. Mas o Bruno Lage, não, é verdade que o Nelson Veríssimo era o adjunto principal, mas havia lá mais treinadores que poderia-se eventualmente apostar nele. O Benfica acho que abordou muito mal o jogo, principalmente depois da expulsão do Luís Dias. Agora não quero estar aqui a discutir se é justo, se é injusto. Não estou aqui para falar de arbitragens. Mas o Benfica abordou muito mal o jogo. Conseguiu sem... Conseguiu não... Como é que eu ia dizer?
não conseguiu tomar conta do jogo, que era o que eu estava à espera após a expulsão do Luís Dias e do Sérgio Conceição. Ou seja, todos sabemos que o Sérgio Conceição é uma voz importantíssima no Porto e quando está no banco. Quer dizer, no banco não, porque ele raramente está sentado, mas... surpreendeu-me pela negativa o facto do Benfica não conseguir agarrar o jogo. Em relação às substituições, são estúpidas, ou seja, o Porto estava muito forte no lado direito com o Corona e com o Otávio principalmente, e o próprio Manafá não fez um mau jogo. E então foi estúpido o Nelson Veríssimo tirar o Sérvio para meter o Rafa, no meu entender, porque o Sérvio é um extremo que dá muito apoio defensivo. É verdade, não estava nos seus melhores dias, mas ajudava a defender, coisa que o Rafa não fez quando entrou. E, na minha opinião, o Nelson Veríssimo poderia ter tirado o Chiquinho, por exemplo, não estava a acrescentar muito ao jogo, e meteu o Rafa atrás do Seferovic. E esse é outro que não percebo como é que continua a ser titular no Benfica. E acho que prova disso é aquele lance em que ele está ao pé da linha lateral, ao pé do Pepe, e consegue... Não sei como é que ele fez aquilo, a bola bateu nos dois calcanhares e saiu. Pá, não é um jogador que tenha qualidade para o Benfica. E foi algo que eu sempre disse, que é... O Vinícius sem uma perna é melhor que o Seferovic. E a prova é que quando o Vinícius entrou, o Porto sentiu mais dificuldades a defender, querendo ou não. E depois, eu acho que nós vimos imagens, eu pelo menos vi o jogo pela RTP, vimos imagens do Nelson, do Sérgio Conceição ao pé do seu adjunto, acho que é o Dembélé. Estavam a comunicar, ou seja, para o. Agora esqueci-me do nome do que fica Vítor lá Moreira. embaixo. Exatamente. E, ou seja. E eu acho que isso aconteceu com o Benfica. O Bruno Lage continuou, desde não sei aonde, a falar com o Nelson Veríssimo. Porquê? Porque lá vão os pontas-lança todos para a frente. Quando faltava gente para levar a bola para a frente, ou seja, depois a tática dos cruzamentos, quando os jogadores do Benfica não estavam a acertar um cruzamento, era o Nuno Tavares, olha, não vou parar a bola, e lá vai a bola para o terceiro anel. O André Almeida também, muito fraco nos cruzamentos, acho que não houve um cruzamento com sucesso do Benfica, e quando houve, não. O Benfica não conseguiu criar perigo, portanto acho que a abordagem teria de ser outra, tentar mais uma meia distância. E o Bruno Lage, quando a reutilizar o Zivkovic, disse que o Zivkovic era muito bom nisso. Acho que se ele é bom nisso, era um jogo para apostar nele. Porque quando o Benfica tentou uma meia distância foi quando criou mais perigo, por exemplo, com o Jota e o Gabriel, a bola bateu nos defesas do Porto e acabou por sair. Ou seja, nós sabemos que a defesa do Porto é fortíssima pelo ar. Ainda por cima, o Sérgio Conceição ainda meteu o Lume e o Diogo Leite, ou seja, ainda reforçou mais o aspecto aéreo, porque são jogadores com muita estatura. Portanto, achei que a abordagem do jogo do Benfica foi terrível. Só queria acrescentar mais dois pontos que me surpreenderam, que foi a entrada do Uribe a titular, porque tinha uma lesão no joelho, se lesionado no último jogo, logo aos 6 minutos, se não me engano, depois de marcar aquele gol contra o Braga, saiu lesionado, tinha uma lesão para 6 semanas e recuperou numa e entrou logo para titular. Isso foi uma das E coisas que jogou me bem. surpreendeu. Sim, jogou bem, só saiu aos 88 minutos. E depois a segunda questão é sobre as substituições, que eu achava que a saída do Luís Dias ia fazer com que o Conceição fizesse mais alterações na equipa, de forma a tentar equilibrá-la melhor, mas a verdade é que bastaram três substituições, todas depois dos 70 minutos, enquanto que o Benfica utilizou as cinco substituições e logo a partir do intervalo. Ou seja, acho que é um ponto também importante. Não, mas eu acho que o Nelson Veríssimo fez bem mexer ao intervalo. Só que mexeu mal. Para mim, o Sim. intervalo era Vinícius e poderia ser o Rafa, mas não era para o lugar do Sérvio, era para o lugar do Chiquinho. Bem, depois de vocês terem abordado muitos pontos, eu também queria aqui abordar alguns e espero não me alongar muito. Posso começar pelo Porto, que foi o justo vencedor. Foi como o Rocha disse, o Porto dominou a maioria do jogo e quando o jogo não estava dominado pelo Porto estava equilibrado. Portanto, eu acho que o Benfica, tirando ali aqueles 5 minutos Não, não estava finais. equilibrado. O Porto controlou o jogo sempre, mesmo com menos um, limitou-se a defender, e quando saía era normalmente ao chutão do Manafá para o Marega, e mesmo assim o Porto conseguiu sair muitas vezes organizado. Portanto, acho que não houve equilíbrio, acho que houve sempre domínio do Porto e uma solidez tremenda do Porto a defender.
E isso, uma coisa bem, que espalha isso é aquela saída do Pep, que ele vai a correr em contra-ataque, yeah, passa pelos jogadores todos do Benfica e ganha uma falta na outra bandeirola de canto. Desculpa, Blanco. Não. Fizeste bem. Essa foi a tua interpretação do jogo. Pronto, lá está. Eu só vi o Benfica relativamente com bola nesses tais 5 minutos finais do desespero e do sufoco, quando o Jota ainda mandou uma oposta, onde o Diego Sousa só tinha de ficar quieto e consegue estar para trás. E já nem vale a pena falar do Diego Sousa, que eu continuo sem perceber como é que ele é. Pronto, aquele estado pós-traumático que o Rodrigo estava a sofrer agora foi que eu sofri há uma semana. Portanto, calhar todos tirando a rocha. este ano. Exato, este ano. Também focando nos pontos fortes do Porto, tenho de destacar o Corona e o Otávio, que acho que foram, se não os melhores, dos melhores do jogo. Também o Diogo Costa, que não foi assim um destaque, mas foi... Mas após aquelas exibições que ele tinha tido, assim, meio fracas na Taça da Liga, acho que ele, no jogo com o Braga e neste jogo, já provou que não são aquelas exibições que o definem como jogador. Uhum. E acho que ele provou isso muito bem. Mas queria destacar mais o Corona e o Otávio, que até temos aquele passe excelente do Corona, que até acho que até mesmo para o Otávio, de calcanhar. Sim. Que acho que demonstra bem o quão confortável o Porto estava a sair a jogar, e os primeiros 70 minutos mostram muito bem isso. Depois, aos 70 minutos. Falou do Mbemba. Diz. Ainda ninguém falou do Mbemba. Pois, calma, exatamente. Estou a chegar lá, calma. Depois, aos 70 minutos, tivemos aquela expulsão que mudou o rumo do jogo, e eu vou falar da arbitragem mais para a frente, mas não é para dizer se é justo ou injusto, calma. Depois tivemos, no início da segunda parte. Eu acho que aquele início de segunda parte resumiu muito bem as épocas do Porto e do Benfica, que foi o Porto a ser bom em bolas paradas e o Benfica a não saber defendê-las. Uhum. Eu acho que foi um bom resumo, por acaso. E até que o tal herói improvável foi o Mbemba, que eu ainda nem percebo como é que houve malta que antes do jogo apostou tipo 10 euros em que o Mbemba marcava 2 e agora estão tipo com 150. deve ser uma fezada incrível. Mas... lá está, no primeiro lance foi uma falha clara do Vlaco Dimes que abordou mal o lance, que podia ter deixado só para o Ruben Dias ou para o Jardel. Na segunda foi uma falha do Seferovic, que decidiu entrar em distanciamento social com os seus companheiros e meter um Mbemba em jogo. E de resto o Porto foi só controlar o jogo. Também ali com aquelas traquinices do Pep, que já nos habituou da seleção, certo? E, é experiência. Sim, experiência. Vamos chamar assim. Mas só gosto de chamar experiência quando ele está do meu lado. E depois também, só mais uma coisa sobre isso que estavas a dizer do Mbemba. Eu acho que o percurso dele no Porto é bastante interessante. E é um exemplo de superação, porque ele, se não me engano, chegou na época de Sérgio Conceição, ou não? Ou na seguinte, ele chegou na época passada. Acho que ele chegou na época passada, no início. Acho que exato. Sim. Ele veio do Newcastle, ele não jogou praticamente a época passada. A metade desta época, equipa B, inclusivamente. Não. Sim, ele chegou a estar na equipa B, não jogava na equipa principal. Esta época, no princípio da época, também não jogava. Se eu não me engano, ele começou a ganhar mais posição no jogo em Alvalade, quando o Pep se lesionou. Sim. Ele sim, entrou para o lugar do Pep e a partir daí nunca mais largou. Até porque também o Pep e o Marcão tiveram várias lesões ao longo da época e o Mbemba aproveitou-as muito, mas mesmo muito, muito bem. É aproveitar as oportunidades. Exatamente, e é um jogador com qualidade. Sim, e o Mbemba até já aqui há uns tempos tinha feito uma CAN, o torneio continental africano, que foi deixar o olho também. Exato, pois foi. Bem, passando agora para o Benfica, que também temos que falar. Em relação ao jogo do Benfica, o Rodrigo já disse muita coisa e lá está. Eu acho que falta muito a este Benfica e que o Jorge Jesus vai ter muito trabalho. Onde é que eu posso começar? Óbvio que o primeiro gol foi um erro direto do Vlaco Dimos, mas o Vlaco Dimos deve ser dos poucos que naquela equipa são insubstituíveis. Podia falar das muitas vezes em que o Chiquinho vinha buscar jogo, só que depois não sabia o que fazer à bola. Daquelas vezes em que o Nuno Tavares tentava cruzar, mas acho que acabava por assassinar tipo um avião que estava a passar, assim. Depois também daquelas... No final!
no final, que é preciso cruzar, não cruza. Epá, é impossível. Sim, eu acho que há pouco. Eu acho que se faz cada vez menos a distinção entre cruzar bem e cruzar muito. E, uhum. E acho que foi o que aconteceu aqui. Depois também podia falar do Pizzi, que tem. Que... Lá está, aquilo que nós tínhamos falado. Exatamente, é que eu não quero estar a bater na mesma tecla, mas lá ele está. Ele entrou em campo, eu não o vi. Pois, exato. Pois, é que eu também acho que a primeira vez que vi o Pizzi foi tipo aos 75 minutos, mas será assim. Uhum. E ele saiu aos 76, por isso estás a ver. Pois. mas pegando aqui numa expressão que o Rocha tinha usado há uns episódios, o Pizzi já é crescidinho para jogar bem em jogos grandes e, uhum. E não foi isso que aconteceu. Não querendo bater muito no Benfica, para também dar alguns pontos positivos. Bate, que merece. Para dar alguns pontos positivos, acho que posso destacar a exibição do Jardel, que acho que foi, se não o único, dos únicos que jogou bem ontem no Benfica. E pronto, também o Gabriel, que às vezes fazia assim alguns passos, mas também nada de especial. Olha, gostei mais do Weigl que o Gabriel. É que eu não posso dizer que gostei mais do Weigl, porque eu mal vi o Weigl. Ele acabou por sair cedo também. Pois, mas acho que saiu bem pelo Tarabt. Eu acho que foi uma boa, essa foi uma boa substituição. E mais uma vez, então, o Benfica mostra... Também... Diz. Mais uma vez, o Benfica mostra que é preciso um jogador que consiga assumir o jogo. Coisa que não havia. O Pizzi não agarrou no jogo. O Servi não agarrou no jogo. Já disse o Chiquinho ou disse o Pizzi primeiro? Disseste o Pizzi. O Chiquinho não assumiu o jogo. Ou seja, essa substituição foi talvez a melhor, que foi meter alguém que tivesse a coragem de assumir o jogo. Que era preciso assumir o jogo do lado do Benfica. Uhum. Sim, por acaso também tinha esquecido de falar do Sérvio, que eu acho que até estava a ser dos melhores do Benfica na primeira parte. Não no rácio de tentativas e sucesso, mas pelo menos tentava. O Sérvio era aquele que estava sempre a tentar rematar a baliza ou sacar aquele passe. Depois, com a entrada do Rafa, isso acabou e o Benfica também perdeu muita força. Agora passando também para a parte da arbitragem, que é algo que, pá, como eu estou neutro, se calhar não... Pronto, se calhar tenho uma certa mais legitimidade para falar disto, porque eu consegui ver isto de uma forma mais ou menos imparcial. Não falando se os amarelos e expulsões estavam certas ou erradas, porque obviamente que os jogadores do Porto estavam a reclamar muito, muito mesmo. Também só dar aqui uma nota de que, aparentemente, quando o Porto se sente injustiçado, joga melhor. Mas não quero... Acho que isso é sempre. Acho que isso é qualquer equipa. Mais ou menos. Não. Isso depende. Há muitas equipas que se podem ir abaixo. Não, há muitas equipas que até podem estar com a dedicação, só que perdem-se. No meio do problema. Achas que o Benfica, com o jogador expulso, com o treinador expulso... Não, por isso é que eu falei de equipas. Não mencionei o Benfica. Ah, ok, bem jogado. Safaste-te bem nessa. Mas pronto, não falando se os amarelos e vermelhos foram expulsos ou não, eu só quero dizer que... Pelo menos a meu ver, já tive uma mini discussão sobre isto com o Rodrigo ontem, pelo menos a meu ver um árbitro, seja ele qual for, não pode ir para uma final com um critério tão rígido. Porque em relação aos protestos do Sérgio Conceição, e isso eu percebo, é expulsar, dependendo do que o Sérgio Conceição disse também, mas havia coisas, para além das incoerências em dar cartões amarelos ou não, havia vezes... em que ele não deixava o jogo seguir. Na segunda parte, o jogo parava a cada 45 segundos e nem sempre era por falta. Era por uma coisa... Ele não deixava jogar. Ele nem dava leis da vantagem, nada. Sim, por isso é que eu acho que 5 minutos de compensação foi muito pouco. Sim, eu acho que, em primeiro lugar, não devia haver tantas paragens. O árbitro é deixar o jogo seguir. Principalmente numa final em que há um troféu a ser discutido. Em segundo, se quer fazer tantas paragens, o que só por si já é estúpido, que ao menos dê o tempo todo. Porque 5 minutos com tanta paragem que ele fez, é que eu mal vi futebol, sem ser os gols do Porto e do Benfica e pronto, o penalti, mal vi futebol na segunda parte. Uhum. A cada 30 segundos já estava paragem, estava a matar muito o ritmo do jogo. O que também foi bom para o lado do Porto, mas a meu ver, um árbitro não pode ir para uma final com essa mentalidade. Eu acho que, só acrescentar uma coisa a isso das arbitragens, eu acho que em Portugal. Os árbitros deixam-se enganar muito. Viu-se isso com o Pep? Assim, pode ser com o Pep. Olha, vou-te dar um exemplo que é contra mim, mas é verdade. O primeiro gol do Porto,
foi de um livre numa falta sobre o Danilo. Aquilo em Inglaterra é falta aonde? Aquilo se calhar era simulação contra o Danilo. Só que em Portugal, aquilo, o jogador leva um toquezinho, vai ao chão, o árbitro apita. É assim. Depois, opa, isso também me irritou com o Pizzi. O Pizzi levava um toque. Ah! Não, isso foi uma coisa que deu para reparar muito bem nestes jogos à porta fechada e também no Sporting. Sim, e sim, os gritos. É, eles gritam tanto. É, mas isso é o que eu digo. Isso é o futebol português que... E isso vem desde a formação. Eu cheguei, eu fui jogador... E lembro que um árbitro avisou um jogador que, olha, voltas a gritar, a pedir falta ou não sei o quê, olha, fez cartão. Já dizia o Nani, grito estúpido. Exatamente, era isso que eu ia pegar. O Nani, após jogar com o Aves, havia lá um tipo que andava sempre a cair e lá uma entrevista a dizer que são gritos estúpidos, a imitar os gritos, uhum. E isso tem piada. E depois o Nani também a dizer que não é nenhum santinho, mas há limites, pronto. Uhum. E é isso, claro. que eu acho que tem a ver, limites. Uma última nota, muito rápida, também props para as claques do Porto no estádio, que eu gostei de ouvir, por acaso já sinto falta de estar num estádio com claques, portanto, obrigado ao Fábio, exato, ao Fábio Silva e assim aos miúdos mais staff do Porto, props aí, portanto, que conseguiram dar vida a um jogo que naquela altura já estava a tentar, que o Porto já estava a tentar matar, mas com outra coisa qualquer. Uhum. Saindo agora da final, falando um pouco da competição em geral, que focámos bastante na final e acho que... E acho também há coisas a ser destacadas no resto da competição. Primeiro, gostaria só de dar um dado curioso, que é... Vocês sabem quem é que é o melhor marcador da taça? Estava a olhar para isso agora. Estavas? Pá, eu posso tentar pronunciar. Que olha, é... eu não me arrisco. Não te arrisco. Então, o melhor marcador da Taça de Portugal, com 6 golos, mais um com o Vinícius e com o Pizzi, cada um com 5, foi um jogador do Benfica de Castelo Branco, chamado Stevie Okito Kanjo. Acho que disse bem. Acho que está perto. E acho que é curioso. Óbvio que as equipas que vêm já da terceira eliminatória têm logo mais jogos e mais tempo para marcar, claro. Mas acho que uma equipa que nem está no segundo escalão, está do terceiro para baixo. Saiu na terceira eliminatória. Exato. Eles saíram na terceira eliminatória, o Benfica com o Castelo Branco, por isso. Ou seja, eles tiveram a primeira, a segunda e a terceira, este tipo marcou 6. Exato, basicamente foi isso. Uhum. Muito bem. Mas pronto, tirando-me aqui deste dado curioso, olha bolas, podia ter sido o facto. Temos outro. Eu gostaria que cada um de vocês dissesse... Assim, eu ia-vos pedir uma equipa surpresa, mas eu acho que houve algumas, ou pelo menos... Então não vou-vos pedir uma equipa, vou-vos pedir momentos de surpresa onde podem escolher uma equipa ou um jogo, mas vou-vos pedir top 3, ok? Porque eu acho que houve várias equipas que surpreenderam. Rodrigo, força. Então, acho que em primeiro lugar é óbvio, não é? O Alverca ter eliminado o Sporting logo no início. Quando o Sporting teve o primeiro jogo frente ao Alverca e acabou logo por ser eliminado, o que ditou a ida do Miguel Luís para o crematório, porque desde aí nunca mais o vi. Em segundo, o Académico de Viseu, que só foi eliminado nas meias finais frente ao Porto e conseguiu empatar, inclusivamente na primeira mão. Esse que foi o jogo de revelação do Vitinha, se não me engano. Exato, depois foi. Sim, foi quando ele se estreou. Eu não acompanhei muito o percurso do Académico de Viseu, mas só o facto de ter chegado às meias finais já é de louvar, sendo uma equipa de... Não, é que eu acho que temos de louvar outra coisa em relação ao percurso do Viseu, é que eles foram a jogo contra o Canelas e ganharam. Exato. Olha, e essa... O jogo já tem o meu respeito, agora, ganhaste. Exato, e não sair de lá com os jogadores todos partidos. Não sabemos, olha, se calhar foram eliminados com o Porto, se calhar por causa disso, não sabemos. Mas pronto, e por acaso era o Canelas que eu ia destacar, não é? Uma equipa do Campeonato de Portugal também chegar aos quartos de final, também não é assim muito comum. É pelo segundo ano consecutivo, se não me engano. Ou ano passado chegaram aos oitavos, assim. Não, acho que foi só oitavos o ano passado. Acho que não chegaram tão longe. Quartos acho não. É verdade, também tiveram alguma sorte no sorteio, por exemplo, nos oitavos. Apanharam o Sertanense, enquanto que, por exemplo, o Marinhense apanhou o Rio Ave.
Portanto, também tiveram assim, alguma sorte no sorteio, mas é sempre muito dar mérito à equipa do Macaco, que deve estar muito feliz, não só pelo percurso do Macaco, Canelas, mas mau, do... senhor Fernando Madureira. ou se preferires, senhor Monkey. Não, senhor Gorilla. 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 Ok. Mas pronto, sim, acho que talvez a única equipa... O Rodrigo não está que... a par. Não, acho que não é do Castelo Branco. Ah, exato. Pronto. Mas pronto, como eu ia dizer, o Caldas do ano passado, não, há 2 anos, quando o Aves ganhou a taça, também estava no Campeonato de Portugal e talvez foi a única equipa a conseguir superar isto do Canelas. Uhum. Ou das Sim. poucas, vá. Rocha. Assim, destaque. Então, o meu top 3 vão ser 2 jogos e 1 equipa. Okay. Em primeiro lugar, o primeiro lugar vai para o Académico de Viseu, por ter chegado às meias finais, e é de louvar, ainda por cima empatando com o Porto na primeira mão. Olha, fez o que o Benfica não conseguiu fazer esta época toda, por exemplo. Exatamente. Muito. Ou seja, Académico de Viseu calma, superior a Benfica. O meu segundo lugar vai para o jogo do Alverca Sporting, tem de ser, um 2-0 contra uma equipa da Primeira Liga. Contra o campeão da competição, até. Sim, exato. Uhum. O campeão da altura era o Sporting e por isso ganhar 2-0 é de louvar. E se eu bem não, me lembro... E nesse jogo... Pá, nesse jogo eu lembro perfeitamente, desculpa interromper-te. Não. Lembro perfeitamente que o guarda-redes titular do Alverca nem costumava ser aquele, que é o João Bravinho. Lembro que o comentador da RTP estava a dizer: isto não é João Bravinho, é João Bravão, porque ele fartou-se defendendo. Ele defendeu imenso. Aliás, e o Max nesse jogo também se destacou, porque se não fosse também. O Max, ia me levar mais. Ele bateu um pontapé de bicicleta, só para verem a ousadia que os jogadores do Alverca estão. Pois está, se calhar algumas equipas, por muito abaixo, nem campeonatos que estejam, se enfrentassem equipas da Primeira Liga com essa audácia, se calhar ganhavam mais vezes. Uhum. Mas e também era exatamente isso que eu ia dizer, porque o Alverca não foi uma equipa que se deixou ficar para trás, eles arriscaram, uhum. E os golos que marcaram também foram grandes golos, se eu não me engano, um deles do Apolinário. Não foram? Não foram. Eu acho que o primeiro foi assim muito fora da área ou alguma coisa assim. Isso é a minha melhor. Sinceramente, já não me lembro. Eu tento reprimir essa memória. Eu tenho essa ideia de ter um remate fora da área. Pois, exato, eu também. Pá, provavelmente. Eu lembro-me que havia lá um ponta-lança que andava endiabrado. Era o Apolinário, acho eu. Se calhar. Acho que foi o que marcou o primeiro golo. Mas o meu terceiro lugar vai para o Sintra Futebol, que na terceira eliminatória eliminou o Vitória de Guimarães, nos penaltis. O jogo ficou um igual e eles depois nos penaltis acabaram por ganhar 4-3 ao Guimarães. Por isso, também... É diferente, ou seja, por isso é que não expus em segundo lugar, porque é diferente ganhar 2-0 do que ganhar nos penaltis, mas ainda assim é de louvar. É campeão em título, é campeão, a equipa campeã em título. Sim, exato, exatamente. O Guimarães, pronto, é assim, é uma equipa da Primeira Liga e por isso mesmo é que foi surpreendente, mas não era se calhar o clube com o nome do Sporting. Sim. Então... Onde é que eu posso ir? Momento de destaque. Então, eu posso começar primeiro pelo Canelas, porque, assim, eu acho que todos sonhávamos um jogo entre Benfica e Canelas. Eu acho que... Eu não! Para qualquer adepto de futebol, eu acho que ia ser lindo ver aquilo. Eu acho que até iam fazer um filme sobre aquilo, e depois, assim, o Pizzi a tremer a ser entrevistado. Acho que ia ser giro, mas aí pronto, muitos parabéns ao Canelas por atingir os quartos de final e jogar todos os jogos, não houve ninguém que tenha decidido cortar-se. Mas para não ir pelo Académico de Viseu, que também foi memorável, mas já para escolher outra equipa, posso dizer o Famalicão, que por muito que tenha sido uma revelação na liga e ter sido uma equipa forte a época toda, não deixa de ser uma equipa que vai da segunda liga e chega às meias finais. E na minha opinião, principalmente na segunda mão, merecia mais passar que o Benfica. Sim, exato.
Sim, aquela primeira mão que foi muito bem disputada, com um gol do Gabriel mesmo ao cair do pano, se não me engano. Uhum. Sim, exatamente. E acho que também merecem esse destaque. Depois também podia estar aqui a falar do Alvaca Sporting, só que eu não quero. Portanto, muito sinceramente não quero, não me apetece. Portanto, também posso falar do Varzim, que chegou aos quartos de final, onde só foi eliminado também pelo Porto. E também que, olha, por exemplo, o adversário dele nos oitavos de final foi o Anadia FC e precisaram de prolongamento, mas pronto, chegaram aos quartos de final, chegaram à mesma etapa que o Canelas, e também queria dar também os parabéns ao Varzim. Queria só destacar aqui algo curioso no percurso, tanto do Porto como do Benfica, que é o Benfica apanhou várias equipas que possivelmente seriam bastante competitivas na competição. Se pensarmos dos oitavos para a frente, pelo menos que é o que eu tenho aqui, não sei se antes... Braga, Rio Ave, Famalicão. Sim, exato, Braga, Rio Ave, Famalicão e depois Porto na final, enquanto que o Porto é Santa Clara, que foi uma equipa que fez um ótimo campeonato, mas depois Varzim e Académico de Viseu. Uhum. Portanto, óbvio que o Porto ganha a competição com todo o mérito, mas era para destacar aqui algo curioso. E agora, só mesmo para terminar, queria que vocês destacassem, ou uma ou mais, se quiserem, desilusões. Acho que posso começar eu. Força, força. Sporting, pronto. Com o campeão em título ser eliminado na primeira eliminatória, acho que em qualquer competição é algo estranho. Também posso falar do Guimarães, sim. E a minha outra desilusão é não ter visto um Benfica Canelas, mas isso não é algo que as próprias equipas possam controlar. Rocha, podes também dizer as tuas? É assim, eu acho que as desilusões estão muito ligadas com as surpresas. Alverca ter ganho ao Sporting acaba por ser uma desilusão para o Sporting, e o Sindra Futebol ter ganho ao Guimarães acaba por ser uma desilusão para o Guimarães. Também podemos falar do Benfica na final, pois, exato, sim, também estava a pensar nisso. O Benfica na final, não sei se acaba por ser uma desilusão. Eu acho que o Benfica da meia final acaba por ser uma desilusão, embora tenha ganho. Não sei se faz bem sentido, mas faz. É assim, acho que um Benfica jogar da forma que chegou numa meia final contra o Famalicão, ganha 3-2 na primeira mão e os golos fora é que o safam, depois empata um igual na segunda mão. É assim, não digo que, pronto, geriram o jogo à sua maneira e acabaram por passar, que era o que interessava, mas se calhar porque nesta fase, porque este jogo, se não me engano, foi no seguimento daqueles jogos em que o Benfica começava a falhar. O jogo foi em fevereiro, ou seja, a primeira mão foi a 4 de fevereiro, o jogo contra o Porto, se não me engano, foi a 8. Por isso, depois do jogo no Dragão, o Porto foi quando começou, o Benfica foi quando começou a falhar. E por isso apanhou o Famalicão nesta altura. E depois a final, não sei se pode considerar uma desilusão, porque o Porto jogava mais forte, embora tenha jogado com menos um. Ok. Rodrigo? Olha, a primeira desilusão, não é bem uma desilusão, mas é algo que me deixa sempre pensativo, que é a diferença que existe entre a segunda mão da meia-final e o jogo da final. Acho que isso, em termos de calendário, está muito mal organizado. Sim, é verdade que este ano não era para ser em agosto, mas era em junho, portanto era igual. Tentar puxar a Taça de Portugal, pelo menos a fase mais final da competição, mais perto da final da Taça. Eles também podem não querer coincidir isso com as decisões do campeonato. Mas acho que mesmo assim não faz muito sentido ser de fevereiro. Eu acho que mais vale atrasar todas as etapas. Porque a meia-final, a segunda mão foi a 11 de fevereiro. Ou seja, são mais de 3, 4 meses até à final. Sim, é óbvio que algumas equipas depois podem ir a competições europeias, mas eu lembro-me que, por exemplo, o Sporting, o ano passado, tinha ganhado ao Rio Ave 5-2, acho que foi o primeiro jogo de janeiro. Isso foi, já foi os quartos, se não me engano. Sim, mas mesmo que as equipas vão à Europa, por exemplo, no ano do Vilas Boas, o Porto jogou a final da Liga Europa contra o Braga e a final da Taça de Portugal contra o Guimarães na mesma semana. Ou seja, é um pouco. E hoje em dia é mais raro
portuguesas chegarem a uma final de uma competição europeia. Por isso... Sim, certo. Mas a Federação gosta de viver assim nesse sonho, não sei. É, no limite. Exato. Rodrigo, querias dizer mais algum? Sim, destacar claramente o Sporting. Não se pode deixar fora. Ser eliminado por uma equipa do Campeonato de Portugal, depois ainda sofrerem a humilhação de não conseguirem ganhar na secretaria, ou seja, darem a esperança aos adeptos de problemas na inscrição de jogadores e foi um amarelo que tinha sido mostrado e que ele assim não podia jogar nada. Não, não, era quem tinha. Eu cheguei a ler sobre isso. Era porque basicamente um jogador utilizado tinha sido suspenso, só que essa suspensão era válida para o campeonato. Tipo, nas regras, está escrito. E depois ainda não humilha mais o Sporting, não é? Não gostou de ter. Não, e o que humilha mais o Sporting é pá. Nós gostamos de ter aquela ideia que nós estamos no mesmo nível que o Benfica e do Porto, desportivamente e futebolisticamente, e que só devemos olhar para eles. Só que perdemos hoje é com o Alverca e metemos à porrada com os adeptos deles. Tipo, porquê? Se vos provocam, tipo, vocês têm campeonatos nacionais, o Alverca não. Tem 18 campeonatos nacionais, mas pronto, continua. Não, mas continua assim. Continuando, acho que vou também. Agora já não me lembro. Acho que foi o Rocha que falou do. Ou foi o Blanco que falou do Guimarães também. Sou Rocha. Eu lembro ter visto isso, mas depois já me tinha esquecido que o Guimarães tinha sido eliminado tão cedo. Portanto, também vai aí a nota de desilusão para. Estamos a chegar ao final do nosso podcast e, como sempre, o Blanco presenteia-nos com um facto. Para dar aqui os devidos créditos, este de facto foi descoberto por mim, mas completado pelo Rocha. Portanto, vamos lá. Sérgio Conceição é o primeiro treinador na história do futebol português a fazer uma dobra, aliás, duas dobradinhas, uma como jogador e outra como treinador, no mesmo clube, que foi o Porto. Fê-lo como jogador em 1997, aliás, 1997-98, e como treinador, agora em 19-20. Também destacar que foi logo no clube que representa a cidade das dobradas, né? E também para dar aqui, já para completar o facto, dizer que o António Oliveira já tinha feito duas dobradinhas, uma como jogador e outra como treinador, mas por clubes diferentes, sendo que o António Oliveira fez-o como jogador pelo Sporting e como treinador pelo Porto. Ah, foi pelo Porto? Foi pelo Porto. O António Ah, Oliveira, o António Oliveira Oliveira, foi. ok, desculpa. Sim, exatamente. Foi o Foi o primeiro, que. foi. O, ele esteve no Penta do Porto. Sim, exato. Nessa época de 97, 98, foi onde ele treinou o Sérgio Conceição e onde nós já tínhamos dado aquele facto Exatamente. daquela sequência do Pedrotto, Sim. António Oliveira e Sérgio Conceição. Eu ouvi mal, eu não sei porque o meu cérebro ouviu o António Simões, então fiquei. Ah. Esquece. Está bem. Então pronto, muito obrigado por terem estado aí a discutir connosco. Pronto, vocês não discutem grande coisa, mas ouvem a discussão e se calhar até falam para a parede, não sei. É assim que o podcast funciona. Obrigado por nos terem ouvido a falar sobre esta competição. Eu que também marco ao final das competições nacionais em Portugal, mas não é por isso que nós tiramos o pé do acelerador, até porque agora vão começar as competições europeias, vão voltar e nós estaremos aqui para as analisar também. Sigam-nos no Instagram e no Twitter para conteúdos específicos que queiramos abordar, coisas mais rápidas. Também podem ouvir este podcast no Spotify, YouTube e iTunes. E já agora também dentro falam no Twitter. Sigam-nos onde puderem. Pronto, em todo lado é bom conteúdo. Pá, nós nunca falamos, mas estamos no Facebook, apesar de estar super inativo. Ah, sim, E também estamos ninguém lá. diz. Portanto, se quiserem, deem-nos um followzinho no Facebook. Ainda temos de tentar explorar melhor como explorar essa plataforma, mas fiquem já para quando nós decidirmos, já estão lá, pronto. Exato. Fica já despachado. Portanto, muito obrigado por terem ouvido e até à próxima. Posta a bola para Portugal, vai Éder, vai Éder, vai Éder, vai Éder, chuta, chuta, chuta! Gol!